Sem nome da. Apareceu aqui para mim alguma coisa. Então, eu gostaria de agradecer ao espaço, né, à Sociedade de Pediatria, ao Dr. Denis, por esse espaço aberto para discussão de temas que são importantes no cuidado das crianças. Antes da gente começar a aula, de eu apresentar o Dr. Luiz Antônio para vocês, como se precisasse de apresentação, Dr. Luiz Antônio, mas a gente vai falar um pouquinho de uma campanha que começou aqui, à medida que a pandemia foi avançando. Nós, da Sociedade de Pediatria, percebemos uma necessidade, né, de muitos brasilienses e de muitas instituições daqui de ajudar. Então, hoje, Andressa, você passa para a gente. Eu gostaria de apresentar para vocês a instituição. A gente passa um pouquinho, conta um pouquinho a história. Essa é a professora Priscilina, ela junto com alguns professores de uma escola do Guará, vendo a necessidade dos alunos, se uniu e tem feito um trabalho muito bonito. Nosso colega Pedro Reis, que é infectologista, inscreveu e pediu para a gente colaborar com essa instituição e a gente está aqui nessa campanha de solidariedade. Vamos ouvir um pouquinho. Olá, meu nome é Presilina, sou professora, moro no Guará. O ano passado, no início da pandemia do coronavírus, nossos alunos fizeram contato, reclamando a falta de alimentos, material de limpeza e higiene pessoal em suas casas, pois são filhos de trabalhadores informais que perderam emprego e renda. Sensibilizados, nós, professores do Guará, e estrutural, organizamos uma campanha solidária e temos repetido a ação todo mês para arrecadar alimentos, agasalhos e até roupas em boas condições de uso. A sua ajuda é muito bem-vinda. Contamos com a solidariedade de todos. O doador que sentir vontade de conhecer as famílias e quiser participar no dia da distribuição de alimentos, também é muito bem-vindo. Se puder, venha participar conosco das ações solidárias em favor das famílias dos nossos alunos moradores na Santa Luzia Estrutural. Desde já, agradeço à Sociedade de Pediatria do Distrito Federal. Olá! Então, ela gravou esse videozinho para a gente coloca aí o Pix, depois a Andressa vai colocar no chat também, né? Tem as nossas, os nossos contatos, vai ficar lá disponível, quem que puder, quem sentir no coração essa necessidade, são contribuições aí voluntárias e qualquer pouquinho já ajuda, né? Junto viram muito para ajudar esses professores. As fotos são emocionantes, né? E a gente sabe, a gente está vendo a necessidade no mundo inteiro, e não é só aqui no Brasil, mas aqui do ladinho da gente, a poucos quilômetros, né, da nossa casa, a gente vê tanta gente ainda necessitada. Então, é um jeito que a gente tem de procurar ajudar nesse momento de dificuldade. Depois dessa, a Andressa coloca lá, né? E agora vamos para a aula. Então, hoje o tema é aspiração de corpo estranho. Quem vai conversar com a gente é o Dr. Luiz Antônio. Ele é pediatra, ele é instrutor de suporte avançado de vida em pediatria, que é um curso especializado nesse suporte de vida, desde 1999. Ele é professor da Unicepa, faz pós-graduação em emergência em pediatria no Instituto de Pesquisa Albert Einstein. E é um colega muito querido da sociedade, tem experiência aí nos plantões e atendimento de famílias, tanto em consultório quanto nos plantões lá no HRT, né, doutor Luiz? Boa noite, muito obrigada. Vamos lá. Boa noite, Andréia. Boa noite a todos. Obrigado pelo convite aí mais uma vez, a gente poder estar aqui passando um pouquinho do que nos envolveu nesses anos todos aí, que é a emergência pediátrica. Hoje eu posso dizer que eu estou de folga, viu, Andréia? Que eu praticamente moro no HRT, né?
passeio em casa e de vez em quando passo no consultório para dar um alôzinho também. Então, hoje eu estou de passeio aqui em casa. E muito gratificante, né, a gente falar um pouquinho do pouco que a gente já aprendeu aí no nosso dia a dia sobre emergência pediátrica. E dessa vez a gente vai tentar passar aí para vocês um pouco sobre o engasgo, né? Uma situação corriqueira no dia a dia. E que é um conhecimento assim que todos devem ter, né? O que nós vamos falar não é nada avançado, não é nada para o lado da medicina, vamos dizer assim, né? O que nós vamos passar é o suporte básico de vida em pediatria, né? E que qualquer pessoa leiga, pai, mãe, professora, pode fazer parte disso aí. Vamos ver se eu consigo entrar aqui. Que a gente tem visto, né, Luiz? Vira e mexe aparecendo na televisão exatamente esse tipo de situação e, às vezes, os pais chegam com essa angústia no consultório. Então, eu achei muito oportuno esse tema da gente trabalhar, né? Porque se tiver um pouquinho de conhecimento, na hora a gente consegue ficar mais calmo. Vamos lá. Exatamente. Não é bicho de sete cabeças. Eu costumo falar que são procedimentos assim, muito simples, né? Que a gente quer passar aqui para todos, né? Que caso aconteça aí na sua frente, possa resolver, obter êxito, né? No tratamento, né? Salvar uma vida, né? Não é nada difícil de fazer. A gente teve aí há uns 2 ou 3 anos atrás um caso de engasgo em uma das hamburguerias de Águas Claras, né? Depois a gente teve, 2 meses depois, a gente teve um outro caso numa churrascaria em Taguatinga Sul. Infelizmente, os dois casos foram a óbito, né? E a gente está com um celular na mão, muito fácil abrir o Google ali e perguntar rapidamente como é que eu faço para tratar o engasgo, que aparecem vários vídeos aí para dar esse tipo de orientação, né? Antes de começar, quero passar aqui para todos, né, que a nossa aula de hoje, né, 24 de maio, é sobre o engasgo, né, obstrução de via aérea por corpo estranho. No dia 1º/6 aí do nosso pacotinho, nós vamos falar sobre queimadura, né, em tempo de Covid, aí, na época de São João, né, que não vai ser um São João comum, vai ser um São João diferente, São João com Covid. No dia 8/6, depois vem a ingestão de corpo estranho. Doutora Ana Luísa vai falar, né? Hoje nós vamos falar quando o corpo estranho entra pela via respiratória, e ela vai falar quando o corpo estranho entra pela via digestiva, né? Depois vai ter, no dia 28/6, a maternidade e saúde mental. No dia 5/7, prevenção de acidentes. Eu volto a falar com vocês, né? Que vai ser aí um período de férias, entre aspas, né? A gente mudou tudo, né? Férias de escola já não tem mais, está tudo mudado, mas, enfim, é um período comum, né? Para férias, a gente vai falar um pouco. No dia 13, a doutora Mônica Mulatinho vai falar sobre o resgate da autoridade dos pais. A criançada está mandando em casa, a gente tem que ter cuidado com isso, né? E, por último, nós vamos falar de prevenção de suicídio. Essa data aqui não é a data correta, tá? O mês, né, de prevenção do suicídio é em setembro, então essa aula deve ficar para o mês de setembro, oportunamente no período da prevenção de suicídio. Bom, entrando então aqui na nossa aula propriamente dita, né, então OVACE significa obstrução de via aérea por corpo estranho, né? Então a gente está vendo aqui uma pessoa fazendo um lanchinho, né, como muitos aqui assistindo a aula também deve estar com um lanchinho aí do lado aí do computador, do seu celular, né? Então, a gente vê, olha, facilmente que o alimento, ele cai para o lado de trás. Tem dois canais aqui, né? Um mais largo e um mais estreito, tá? Então, o alimento vem pelo lado mais estreito, que é o lado de trás, que fica encostadinho na coluna. Esse é o lado digestivo, né? Então, o alimento vai cair lá no estômago e vai seguir o seu rumo. Isso aí é a doutora Ana Luísa, que vai falar para vocês na nossa terceira aula.
E o que nós vamos falar hoje é quando esse alimento cai para o lado errado, cai para cá, para a via respiratória. Então, aqui ó, já tem uma aparênciazinha ali de gogó, né? É ali, quando o alimento cai para o lado errado, né? Cai no gogó, vamos dizer assim. Então, caiu ali, imediatamente vem a tosse. É o engasgo. Até uma gotinha de água faz a gente engasgar. É. Então, é esse lado que nós vamos passar aqui para vocês, tá? Então, se cair aqui para o lado errado, vai obstruir a respiração, né? E se não houver o desengasgo, fatalmente vai evoluir para o óbito, né? Então, é isso que a gente quer ensinar para vocês. Antes de mais nada, vamos entender aqui que 90% dos casos de engasgo ocorrem em menores de 5 anos de idade. E 65% desses casos ocorrem em lactentes, quer dizer, em crianças menores de 2 anos. Ou seja, o engasgo é um problema do pediatra, é um problema da criança. Então, é um problema do cuidador, é um problema da professora, é um problema dos pais. A maioria do engasgo ocorre em criança. E é por isso que a gente está reunido aqui em nome da Sociedade de Pediatria do Distrito Federal, né, para falar de engasgo. Olha, se tem um lado bom que a gente pode falar sobre engasgo, é esse aqui, tá? Que lado bom é esse? Onde tem uma criança, tem um cuidador, tem um adulto por perto, né? E o que, que significa esse lado bom, né? Significa que a ação é imediata, existe uma maior chance de sucesso e um menor percentual de sequelas e mortes, né? Quer dizer, tem um adulto por perto, vamos salvar aí rapidamente a criança, né? E vamos diminuir a situação crítica, diminuir as sequelas, tá certo? Por que que acontece o engasgo, né? Então, o engasgo acontece porque a criança está na fase oral, tudo leva para a boca, é muito curiosa, vai atrás de tudo, só que ao invés de pegar, olhar, ficar ali com a mãozinha, tentando enxergar, sentir, né, o objeto que está ali na mão, não, ela vai provar aquele objeto, vai levar para a boca, né? Somado a isso, ela tem uma dificuldade mastigatória, a falta dos molares, aquele dentinho lá atrás, né, o pilãozinho, né, aquele que parece um pilãozinho, que serve para macerar, mastigar bem o alimento, né? Os dentinhos da frente é mais para cortar, né? E os dentinhos de trás é mais para mastigar. Então, a falta desses dentes também vai favorecer o engasgo, porque os alimentos vão ficar em pedaços maiores. Somado a isso, a imaturidade laríngea, quer dizer, todo aquele segmento ali de fazer o movimento de deglutição, de engolir, ainda está imaturo. A via respiratória da criança tem um diâmetro menor, né? Isso favorece com que qualquer objeto pequenininho pode já obstruir a via aérea, né? E a maior frequência respiratória. Quanto mais rápido a gente respira, maior o risco de aspirar, né? Quando a gente está cansado, correndo, brincando, então aumenta o risco de aspirar quando a gente está comendo naquele mesmo momento, né? Então, tudo isso favorece o engasgo, favorece a obstrução de via aérea por corpo estranho, né? Então, o que que vai obstruir a via aérea por corpo estranho? Então, está aqui alguns exemplos, né? Pode ser um carocinho de feijão, um carocinho de milho, amendoim, né? Pipoca, tá? Eu quero chamar a atenção aqui a todos, né? O balão, como assim? Um balão desse tamanho aqui vai entrar na via aérea? Não, não é bem assim. Então, vamos pensar aqui. Quando você vai numa festinha, embora as festinhas hoje estão paradas, né? Mas vamos entender o seguinte. Você vai numa festinha e lá tem um monte de balão. Toda festa de criança tem balão. Até festa de adulto hoje também tem, né, André? Então, a criança pega aquele balão, né? A primeira coisa que ela faz é apertar o balão, levar para a boca, tentar morder, tá? E quando aquele dentinho crava naquele balãozinho e ele estoura, a pressão que está ali dentro joga um fragmentozinho do balão para dentro da boca e pode cair para a via respiratória e obstruir, né? E é preciso ter cuidado com o balão, tá? Então, não é para deixar de brincar com o balão, mas fique de olho ali, fica cuidando da criança que está ali do seu lado, tá? As roupinhas, principalmente das meninas, né? Eu tenho 5 filhos, né? Os quatro primeiros foram homens, depois é que veio a menina. E olha, cada vestidinho lindo e maravilhoso. Eu saí para comprar um dia uma sandalinha, né? Para a Rebeca ir para uma festinha, e eu voltei com uma sandália e 8 vestidinhos. Cada um mais lindinho do que o outro. Agora, olha, tudo cheio de coisinha pendurada, de botãozinho, de bolinha, de um monte de coisa. Nem passou pela minha cabeça que,
tinha esse risco aí de obstrução de via aérea, mas isso já se vai aí 20 anos, né? Então, esse tempo aí eu não tinha tanto conhecimento com obstrução de via aérea para o corpo estranho. Por isso que eu comprei esse monte de roupinha cheio de coisinha pendurada, né? E esse também é um risco grande de obstrução de via aérea. Tá? Mamães, papais, fiquem de olho, olha. Almofada, bichinho de pelúcia, ele costuma ter essas bolinhas aqui de isopor, ó. E a criança gosta de ficar beliscando ali a almofadinha. Dá uma olhadinha na almofada que você tem, se já não tem um buraquinho ali, tá? Então ela pode pegar essa bolinha que está ali dentro, ou um pedacinho, às vezes, de esponja que está ali dentro, né? E enfiar no nariz e daqui a pouco cai na via respiratória intratorácica, né? E pode obstruir e a criança evoluir com a parada respiratória por isso, tá? Comidinha toda coloridinha, cheio de bolinhas, tudo. É maravilhoso colocar isso aqui na mesinha para o bebê, mas não deixa o bebê comendo sozinho, não sai ali de perto. Também são objetos, né, que podem obstruir a via aérea do corpo estranho. Essa comidinha tem que ser macia, né? É seguir a orientação do pediatra, né? Macia no tempo certo, até aumentar a consistência também no tempo certo. O pediatra orienta sempre. Por isso que tem as consultinhas de rotina. Mamães, olha, eu sei que você quer ficar sempre linda e maravilhosa, né? Papais, cuide dessas coisinhas da mamãe aqui, ó. Verifique se está no lugar certinho, bem guardadinho. Cuidado, a criança achou isso aqui, ó. É o maior brinquedo que eles vão encontrar ali dentro de casa, tá? E se você não estiver por perto, vão começar a comer bolinha por bolinha aqui. Uma pode ir para a via respiratória e causar obstrução, tá? Brinquedinhos, né? Então, os brinquedos têm que ser de tamanho adequado para a idade de cada criança. Só que, às vezes, você tem dois filhos, três filhos, né? Ou tem um priminho ali dentro de casa com um brinquedinho adequado para ele, mas não é adequado para a criança menor. E ela vai sentar ali no meio, vai brincar também. Então, brinquedinhos pequenininhos podem trazer prejuízo, aumenta o risco de obstrução de via aérea por corpo estranho. Fique de olho nisso, tá? E quando é que acontece a obstrução de via aérea por corpo estranho? Quando você menos espera, tá? Quando você está amamentando, né? Então, às vezes o bebê está mamando ali, daqui a pouco dá uma tossidinha, né? Ainda bem que é com leite, né? É líquido, então a tosse pode expelir aquele leitinho que caiu ali no buraquinho errado e resolver todo o problema. É só você não atrapalhar a criança. Nós vamos falar um pouquinho depois sobre o tratamento. Tá? Pode acontecer quando o bebê está brincando, né? Aquele monte de brinquedinho ali do lado, e às vezes o brinquedo solta um pedacinho, solta um fragmento, né? Ou o brinquedo não é adequado para o bebê, fiquem de olho nisso. Tá? Nas escolinhas também tem um monte de brinquedo, tem que ficar de olho. Às vezes são crianças de idades diferentes ali, próximo com brinquedos de tamanhos diferentes. Então, ficar de olho nisso aí também. Pode acontecer na hora do lanchinho, né? Pode acontecer em vários momentos, tá? Aí vamos aproveitar aqui e falar do BLW, né? Aquele método que está na moda aí, que é deixar a criança meter a mão e comer. É liderado pelo bebê, né? Alimentação liderada pelo bebê. O que que a gente tem para falar sobre isso? O que que a Sociedade Brasileira de Pediatria fala sobre isso? É que, por enquanto, esse método é ótimo, maravilhoso para quem gosta, mas ainda não mostrou para que veio, né? Não aumenta o crescimento e desenvolvimento da criança em relação ao método tradicional, né? A ingestão dos alimentos de micronutrientes não é diferente da ingestão do método tradicional, tá? Não influencia a formação de hábitos alimentares diferentes, não quer dizer que o bebê vai comer melhor ou pior quando você usa esse método, né? Os pais e cuidadores às vezes acham difícil ficar ali o tempo todo cuidando do bebê e acham que pode deixar o bebê comendo sozinho. Ah, é para deixar ele liderar ali aquela situação, né? Mas não pode sair de perto, tá? O que a gente tem mesmo de verdade sobre o BLW, né? Então deixar o bebê meter a mão, é que aumenta o risco, né? Engasgo se você deixar o bebê tomando conta da comida, metendo a mão, comendo sozinho e você sair de perto. Então você pode usar esse método, mas você não pode sair de perto do bebê e tem que tomar cuidado. Às vezes ele tira um pedaço grande, bota ali na boca, ele pode engasgar, tá? Então tome cuidado com isso, tome cuidado com os modismos. Tá? Não vão assumindo coisas sem pedir orientação do pediatra. Bom, onde é que ocorre o engasgo? Então, a gente tem aqui em percentual, né? 3% só ocorre aqui na traqueia, que é a primeira entrada ali do tubo, né? Então, é um tubo único, né? Antes de dividir ali para os dois pulmões. Então, se cair aqui, é obstrução total, né? Na traqueia, um pouco mais embaixo,
ocorre em 13% dos casos. E a maioria, graças a Deus, ocorre mais no pulmão direito. Isso quer dizer que eu tenho pulmão esquerdo para respirar por essa criança, então dificilmente a criança que está engasgada com o objeto do lado direito vai morrer, né? Mas vai precisar ser tratada. Tá? Então, muito cuidado com isso. No pulmão esquerdo ocorre em 3% das vezes e nos dois lados, e é mais raro também, acontece em 3% das vezes. Então, o mais comum é do lado direito. Tá? Para os papais entenderem aí, para os professores que estão nos assistindo entender por que é mais comum do lado direito, é porque do lado esquerdo há o brônquio, né? Esse lado esquerdo ele tem que desviar um pouquinho do coração, tá? Para poder dar passagem ao ar. Então, esse desvio faz com que tenha uma curva um pouquinho mais acentuada do que o lado direito. Tá? Então, o lado direito é quase uma reta. Então, por isso que facilita que aquele objeto caia do lado direito. Mas, para isso, tem que ser um objeto bem pequenininho. Porque se ele for um pouquinho maior, ele já vai ficar impactado aqui para cima, é uma obstrução total, e aí a criança fatalmente vai a óbito se você não tomar as providências. Tá? Como é que eu sei que a criança está engasgada? Né? Então, é baseado na manifestação clínica. Né? Quando a criança engasga, a primeira coisa que aparece é a tosse. Né? Então, se a tosse ela é repentina, a criança não tinha nada e, de repente, começa a tossir. Tem uma falta de ar razoável, né? E o roxinho, né? A cianose significa aquela coloração roxa da pele. É pouco acentuada, o mais importante aqui é a tosse, então essa criança tem menor risco de evoluir com uma parada cardiorrespiratória. Agora, se for o contrário, ela tosse pouco, ela tem uma falta de ar mais importante e está bem roxinha, isso significa que se você não tomar atitude, essa criança vai morrer daqui a pouco. Então, olha, observem bem. Quando a tosse é mais intensa, a criança tem menor chance de complicação. Quando a tosse é menos intensa, quando ela é abafada, quando ela é baixa, ou o choro da criança é fraco, né, e o roxinho prevalece, significa que o caso é gravíssimo e você tem que tomar atitude. Tá? Aqui é mais interessante para os pediatras, né, que estão nos assistindo. Outras manifestações clínicas pode ser o chiadinho ali no peito, o estridor, que é um chiado mais alto, né? É bem mais fácil de ouvir. Né? Esse chiadinho aqui, a sibilância, às vezes você precisa colocar o ouvido nas costas da criança. Né? O murmúrio vesicular, quer dizer, o som pulmonar ele pode estar diminuído, em todo o pulmão, se a obstrução for total, ou ele pode estar diminuído só do lado que aquele corpo estranho está obstruindo. Né? Roncos, que todo mundo conhece o som do ronco, pode aparecer. A febre acontece quando é uma obstrução parcial, que não precisou fazer nenhuma manobra, às vezes você nem sabe que teve uma obstrução, né? Como aquele fragmentozinho do balão, caiu de um ladinho do pulmão e mais tarde pode apresentar uma pneumonia e às vezes é por corpo estranho. E o pior de todos, que a gente não quer que aconteça, é a parada cardiorrespiratória quando a obstrução é total. Quem não respira, o coração também não bate. Tá? Esse é o sinal universal do engasgo. Né? Se vocês quiserem olhar aqui para mim, eu vou fazer mais fácil, vocês vão entender. A criança maior ou o adulto, né, coloca a mão de repente. Quando engasga, a primeira coisa que a pessoa faz é colocar a mão dessa forma aqui, ó, as duas mãos, esse é o sinal universal do engasgo. Tá? Então, quando vê alguma pessoa fazendo isso na sua frente ali e não consegue nem falar com você, ela está engasgada. Tem que agir imediatamente, não pode esperar nada. Tá? Tem alguns exames aí que para os médicos que estão nos assistindo, os pediatras principalmente, a gente pode fazer, mas não vai ajudar. O raio-x tem baixa especificidade, ajuda muito mesmo. Tá? O mais importante é ser nos lugares menos esperados, então é numa festinha dentro de casa, é um lugar onde não tem, né, nem exames para fazer. Então não se preocupe com exames, tem que ser imediata, ação imediata. Né? Quando está dentro do ambiente hospitalar, aí para os pediatras, o que vai ajudar bastante é a broncoscopia, tá? Quer dizer, aquele tubinho que vai entrar ali pela boca, né, e vai entrar dentro do pulmão. Né? Então entra pela boca, cordas vocais estão aqui, passa lá para a traqueia, tem a divisão do pulmão, né, e vai entrando, vai procurando o corpo estranho ali para dentro. Esse exame vai servir tanto para dar um diagnóstico como para tratar. Quando achar o corpo estranho, vai
remover, retirar esse corpo estranho. Aí é o tratamento definitivo, né? Diagnóstico diferencial significa situações que podem simular, né, uma obstrução de viela para o corpo estranho, tá? A laringite aguda, que às vezes a criança deita para dormir, está bem, e de repente acorda rouca, né? Pode ser só uma infecção viral, pode ser uma laringite alérgica, tá? E pode ser um quadro infeccioso, pode ser a asma, pode ser bronquiolite, que está na moda agora, é uma infecção por vírus. Mas geralmente tem uma historinha mais arrastada, a criança já vinha tossindo, com febre ou não, né? E as pneumonias também podem estar associadas a um diagnóstico que pode parecer uma obstrução de via aérea para o corpo estranho, tá? Então, vamos lá, gente. Como é que eu vou tratar a criança com obstrução de via aérea por corpo estranho, tá? Então, se a criança está tossindo, tá? Se a criança está tossindo forte, né? Você só vai orquestrar a tosse, né? Tá ali, ó. Orquestre a tosse. Insista na tosse, mande a criança tossir, mande o adulto tossir, mande o adolescente tossir. Enquanto a tosse for forte, não atrapalhe, não bata nas costas, não levanta o braço, não é para ficar soprando moleira de criança. A tosse é o melhor mecanismo para desobstrução de via aérea por corpo estranho. Não atrapalhem, por favor, tá? Deixe a pessoa tossir em paz. Agora, se a tosse ficar fraca, ineficaz, é aquele caso que a tosse está fraca e o roxinho está aumentando, aí você tem que tomar atitude, tá? Imediatamente, tá? Não é para esperar a criança parar de respirar, parar o coraçãozinho para você tomar atitude. Essa atitude tem que ser imediata. Então, é aquela tosse fraca, o choro não sai, a voz não sai, você tem que tomar atitude. E que atitude é essa? É isso que nós vamos falar para vocês agora, quando isso acontecer na sua frente, tá? Então, vamos dividir aqui em dois grupos, né? A criança ou o adulto que está consciente e o que está inconsciente. Vamos considerar primeiro aqui o consciente. Então, o consciente eu divido em dois grupos. Aquele que é menor de um ano, menor de um aninho de idade, e aquele que é maior de um ano. Quando eu falo maior de um ano, é maior de um ano. Até 110 anos é? É, até 110 anos é. Tá? Então, como é que eu vou tratar esses pacientes? Então, vamos começar com o menor de um ano. Tá? Eu vou fazer, vou pegar a criança nessa posição, eu vou segurar aqui, ó, na mandíbula, olhem para mim agora, olhem na minha fotinha aí que está aparecendo, ó, seguro na mandíbula, tá? Dessa forma aqui. Existem grupos que orientam pegar dessa forma. Eu acho totalmente antifisiológico, né? Porque a pega ela é assim, então eu gosto de pegar é assim e orientar que peguem assim. Peguem na mandíbula, no osso, não peguem no pescoço, na parte mole, senão você vai obstruir mais a via aérea. Então segure desse jeito aqui, como está aparecendo a mão aqui. Apoie o seu braço, tá? O seu antebraço, aliás, na coxa, tá? Para dar um apoio ali atrás. A cabeça mais baixa do que o tronco e dispare 5 golpes nas costas, entre aqueles 2 ossinhos das costas. Nós temos um videozinho aqui, daqui a pouco nós vamos fazer, tá? E antes que eu me esqueça, no final eu vou colocar aqui o meu Instagram e lá tem uns vídeos também falando exatamente tudo que nós estamos falando aqui para vocês. E aí vocês vão poder aprender mais ainda. Então, disparem 5 golpes nas costas. É batendo daqui em direção à cabeça, como se você estivesse empurrando esse corpo estranho para ele sair. Depois de 5 golpes, você vira a criança do lado oposto, tá? E aí segure na região de trás da cabeça e não no pescoço, tá? Como a mão está aqui, também com a cabeça mais baixa do que o tronco, tá? Apoiado aqui na coxa e vai fazer 5 compressões aqui no tórax. Entre os 2 mamilos, tá? Você vai comprimir o tórax. Criança menor de um ano que nós estamos falando, tá? Então, use 2 dedinhos, faça a compressão entre os mamilos da criança. 5 compressões. E é isso que você vai fazer. Nós temos um videozinho aqui, ó. Vamos passar de novo, mais uma vez, 5 golpes nas costas e 5 compressões no tórax.
Beleza? Deu para ver direitinho, Andréia? Certinho, Luiz. Afundando bem essa mão no tórax aí, né? Não é carinho, né? Não é carinho, é pancada, tá? Não é para fazer massagem, não. Tá? E aí, por quanto tempo eu vou ficar fazendo isso? Né? Eu vou fazer isso até o bebê expelir esse corpo estranho. Se ele conseguir fazer isso, ele vai cuspir e ele vai chorar. Ele vai te dar dica de que foi desobstruída a via aérea, tá? Ou até ele perder a consciência. Aí ele está dizendo para você, não desobstruiu, eu não consigo respirar e o meu coração já parou ou está parando, tá? E nesse caso, você vai ter que fazer a ressuscitação cardiopulmonar. Nós vamos falar um pouco mais na frente. Beleza? Então, eu vou fazer 5 golpes nas costas, 5 compressões no tórax, até o bebê expelir o corpo estranho ou até ele perder a consciência. Quando ele perder a consciência, eu vou ter que fazer a ressuscitação cardiopulmonar. Tá? Agora, vamos falar aqui de criança maior de 1 ano. O sonzinho de fundo aqui é a paçoca que está me ajudando aqui. Não sei se está dando para ouvir aí. É quando aparecem uns amiguinhos de rua ali, que ela fica olhando na sacada, e aí ela fica brigando. Então, olha, maior de 1 ano, tá? Então, maior de 1 ano, a gente faz a manobra de Heimlich. É um nome complicado, difícil, mas não precisa aprender, nem falar esse nome. O que que significa manobra de Heimlich? Tá? Você entra por trás da criança ou por trás do adulto, né? Maior de 1 ano, para todas as idades, tá? Aí você fecha a mão, faz isso aqui, fecha a mão. Essa parte da mão aqui, olha, tá? Que vem do polegar, você vai apoiar entre o apêndice xiphoide e o umbigo. Umbigo, todo mundo sabe, né? Está aqui embaixo, né? O umbigo está bem aqui embaixo. O apêndice xiphoide é o último ossinho quando você vai descendo ali no tórax. O último ossinho que você palpar, falou, ah, terminou o osso, agora parte mole. Então, é entre esse ossinho e o umbigo. Você apoia uma mão fechadinha com essa parte aqui e junta a outra, tá? Por trás do paciente, por baixo das axilas. Se a criança for pequenininha, você pode agachar, ficar de joelhos, para posicionar melhor atrás dela. Se quiser, pode colocar em cima de uma cadeira, pode colocar em cima de uma mesa, para deixar a cabeça dela ali próximo do seu rosto, tá? Ah, e se for uma pessoa maior, ou até maior do que você, aí você vai estar posicionado ali adequadamente, tá? Então, aí você vai fazer golpes, né? Compressões abdominais, tá? Agora são compressões abdominais, como a gente está vendo aí na figurinha. Então, quantas compressões a gente vai fazer? Agora não são 5 compressões abdominais. Agora você vai ficar fazendo compressões abdominais tantas quantas forem necessárias. Vai puxar, vai puxar, vai puxar, vai puxar. Até quando? Até eliminar o corpo estranho ou perder a consciência. Tá certo? Até eliminar o corpo estranho ou perder a consciência. Quando perder a consciência, vai desabar ali na sua frente, você está segurando, vai cair para o chão, né? Existe o jeitinho certo, mas eu garanto que na maioria das vezes, mesmo a gente aprendendo como é que faz para não deixar cair no chão, os dois vão igual um saco de batata ali para o chão. Importante, se der tempo, proteja a cabeça, o pescoço, né? Para não deixar bater com tudo no chão. E aí a gente tem que fazer igualzinho no primeiro caso, menor de 1 ano. Se perdeu a consciência porque está evoluindo com uma parada cardiorrespiratória e você vai ter que fazer a RCP. O que é isso? Ressuscitação cardiopulmonar. Tá certo? Bom, se é inconsciente, tá? Terminamos o consciente. Agora vamos para o consciente, para o inconsciente. O inconsciente menor de 1 ano ou o inconsciente maior de 1 ano não tem diferença. A manobra é a mesma, tá? Então tá aqui, a bebê já está fazendo a manobra, tá? RCP significa o quê? Compressão e ventilação. Tem que comprimir o tórax, né? Fazendo massagem ali no tórax para fazer o coraçãozinho comprimir, jogar sangue para frente, bombear o sangue para frente e tem que fazer a ventilação boca a boca, tá? Hoje está até autorizado você fazer só a compressão, né? Mas em caso de engasgo, né? O ideal é que você tenta ventilar esse paciente, essa pessoa engasgada, tá? Então, aqui nós vamos dar uma dica assim, rapidinho, mais para passar ali, para vocês entenderem como é que faz a RCP. Então, quando você está sozinho dentro de casa, né,
não tem outra pessoa para ajudar, você vai fazer 30 compressões e tentar ventilar duas vezes, tá? Se tem duas pessoas ali do lado, você vai fazer 15 compressões para duas ventilações, tá? Então, gravem bem isso, tá? Essa é a técnica utilizada e recomendada, né, dentro da ressuscitação cardiopulmonar, tá certo? Para criança. Se for adulto, né, de adolescente para cima, você não faz os 15 para 2, mesmo se tiver com dois socorristas. Aí você vai fazer sempre 30 para 2, tá certo? O leigo pode fazer isso? Pode. Isso aqui, a orientação é para leigo também, tá? Aqui só tem uma diferença. Antes de você ventilar as duas vezes, você tem que abrir essa via aérea para ver se o corpo estranho não está visível, porque agora a pessoa que está engasgada está inconsciente. Então, se esse corpo estranho sair durante a sua manobra de compressão, o paciente não vai cuspir mais esse corpo estranho. Ele perdeu a consciência, perdeu o reflexo de tosse e de cuspir. Tá? Então, você, antes de ventilar as duas vezes, abre a via aérea, abre a boca. Se o corpo estranho estiver visível, vai lá com o dedinho em forma de pinça, retira esse corpo estranho. Tá certo? Todas as vezes antes de ventilar. Né? O ideal, não é a nossa intenção aqui, né, dar um curso de ressuscitação cardiopulmonar, a gente pode combinar numa outra oportunidade, né, fazer a ressuscitação cardiopulmonar. Beleza? Então, está aqui a orientação antes de ventilar, veja se o corpo estranho é visível. Se for, retire, tá certo? Toda vez que vê alguém com um quadro sugestivo de obstrução de via aérea para o corpo estranho, de engasgo, grita para o socorro, se estiver sozinho, chame o vizinho, chame alguém para ajudar você, tá? Se tiver com o celular na mão, ligue 192 para o SAMU, ligue 193 para o bombeiro, deixa no Viva Voz que eles vão orientar o que você tem que fazer também ali naquele momento. Então, a gente sabe que todo mundo está ali com o celular na mão o tempo todo, às vezes nem conversa mais com um amigo que está sentado ali na mesa do lado, mas está conversando com outro que está à distância. No Google tem tudo isso aqui, toda essa orientação, no YouTube também tem bastante orientação, no Instagram eu tenho as orientações para isso, então é só você acessar ali, tá? Que é com 30 segundos, 1 minuto, 2 minutos que você consiga acessar e faça a manobra corretamente, você pode estar salvando uma vida, tá? Todos os casos que obtiver sucesso, falar, eu fiz uma manobra e melhorou. Eu tenho alguns casos, né, de pessoas leigas que falou, não, eu vi como você me orientou da outra vez, e um dia aconteceu, quando eu fiz assim, desobstruiu a via aérea, a criança melhorou na hora. E aí, o que você fez? Não, aí ela voltou, brincou, estava tudo bem. Não, todos os casos você encaminhe para uma emergência, porque essas manobras podem fraturar uma costela, tá? Essas manobras podem lesar o fígado, podem lesar o baço, e às vezes vai ocorrer um sangramento, uma complicação, daqui uma hora, duas horas, seis horas, ou no dia seguinte, e às vezes a criança desobstruiu a via aérea ou e veio a complicar e falecer no dia seguinte, tá? Aí vem aquela pergunta, você colocou aí que na ressuscitação cardiopulmonar eu tenho que ventilar o paciente, mas não está obstruído? Tá, é verdade, está obstruído. Mas quando a gente fala para você tentar ventilar, a gente está com a intenção de que existe uma passagenzinha mínima de ar, e que se você tentar ventilar e esse arzinho entrar, você pode manter essa criança, ou esse adolescente, ou esse adulto ainda vivo, até que o socorro chegue e ajuda você no trato com esse paciente. Ou, de repente, na tentativa de você ventilar, aquele corpo estranho vira um pouquinho de lado e abre a via aérea, deixa passar mais ar. Aí você salva também essa criança. Tá certo? O melhor de tudo na obstrução de via aérea não é fazer tudo isso que eu ensinei, tá? O melhor de tudo é isso aqui, ó. Prevenção. Tem que evitar a obstrução de via aérea para o corpo estranho. Então, vai lá, olha as dicas. A alimentação da criança tem que ser supervisionada e adequada para a idade. Então, gente, quando nós falamos é necessário fazer acompanhamento pediátrico nos primeiros 2 anos, sempre que o pediatra fala, olha, volta daqui 1 mês, volta daqui 2 meses, daqui 4 meses, é exatamente para estar orientando essas mudanças de acordo com a idade da criança. Tá? Então, não deixe de fazer as consultas de rotina de sua criança. Tá? Ensinar a mastigação para a criança. Quando a gente fala, olha, não é para bater a comidinha no liquidificador, não é para passar na peneira,
é para que a criança aprenda a mastigação. Porque se você der líquido, ela puxa e engole, puxa e engole. Então, ela não está desenvolvendo o processo mastigatório, que é uma defesa contra a obstrução de via aérea para o corpo estranho. Porque um alimento bem mastigado é um alimento que está bem triturado, que vai ser deglutido ali mais facilmente, não vai causar obstrução de via aérea para o corpo estranho. Tá? Mais dicas. Papais e mamães, não fique dando comidinha para a criança, fazendo ela rir, fazendo ela gritar, fazendo aviãozinho, tá? Enganando a criança para ela comer mais uma colherada. Tá? Não façam isso com as crianças. E nem vocês também. Tá? O engasgo acontece, né? O adulto às vezes acontece, quando você está ali num barzinho, está brincando, está dando uma gargalhada, de repente põe uma comida na boca e pum, vai para o lugar errado. Tá? O engasgo acontece exatamente no momento, porque quando você ri, quando você brinca, quando você fala, você está usando a via aérea e não a digestiva. Tá? E tem um momento que você precisa puxar o ar e tem um momento que você precisa tirar o ar para expressar o som, né? De gritar, de sorrir, de falar. Então, essa entrada e saída do ar, se tiver um alimento ali dando bobeira, vai puxar para o buraco errado. Tá? Então, a criança que vai sentar na mesa para comer, ela tem que sentar, enxergar o pratinho, tá? Enxergar a mesa servida, enxergar o papai, enxergar a mamãe, enxergar os cuidadores, né? Ou na escolinha, enxergar os coleguinhas que estão ali do lado, porque não é momento só de alimentar. Aquele momento, a criança está entendendo que ela está com fome e daqui a pouco ela vai entender que está saciada, porque ela já está cheia. Aquele momento é um momento de reunião, é um momento de alimentação, tá? Então, a criança precisa aprender isso. Nada de ficar fazendo bichinho ali para a criança se entreter para poder comer mais uma colherada. Não fiquem cobrando mais uma colherada da criança. Ensine a criança a entender quando ela não tem mais fome, que ela não quer mais comidinha. É ali que você tem que parar. Se você ficar tentando enganar, empurrar mais uma, mais duas, mais três colheradas, a única coisa que você está fazendo é tirar a sensação de saciedade da criança. E daqui a pouco ela alimenta por compulsão, não sabe que tem que parar. E depois vem outras complicações, que é a obesidade, que na verdade não é nem o nosso assunto de hoje. Tá? Atenção com a indicação dos brinquedos. É aquilo que a gente falou, tem que ser adequado para cada idade, mas cuidado, as escolinhas, né, que trabalham com crianças de várias idades, né, e às vezes está sentado num ambiente que tem brinquedos de tamanhos diferentes, é adequado para um, é inadequado para outro, ou mesmo em casa, onde tem irmãozinhos de idades diferentes, também tem um risco maior. Tome muito cuidado com isso, tá? Cuidado com objetos de borracha e látex, é a história do balãozinho, principalmente, que eu contei aqui para vocês, tá? Sacola plástica também, tem que ficar de olho, tá? E os pais e profissionais aí da área de saúde, né? Devem fazer algum treinamento, né, para aprender isso que a gente está fazendo aqui agora. Tá? Eu aproveito para me colocar, inclusive, à disposição das escolas, se quiser fazer um curso, repetir essa aula, ou, quando possível, a gente fazer curso presencial. Né? Eu levo a Baby Anne, que é a minha neném, que costuma andar comigo aí para ensinar as pessoas leigas a fazer o trato com essas crianças com engasgo, né? E aí a gente pode fazer presencial assim que a pandemia favorecer, tá? Por que que eu estou falando tudo isso, né? É sabido, né? Pelo menos antes da pandemia a gente falava muito isso, né? As crianças de hoje vão viver 100 anos, tá? Isso são estudos mesmo da Organização Mundial de Saúde que falam que a espécie humana está evoluindo, né? Antigamente, quando eu comecei a fazer medicina, 60 anos, 65 anos já estava de bom tamanho, a gente já estava morrendo. Hoje a gente está segurando a barra aí até os 80, 85, as mulheres um pouquinho mais do que os homens, né? Então, assim, se vamos viver 100 anos, é para a gente chegar lá com qualidade, né? A gente chegar firme e forte, né? Conseguindo ainda dançar, fazer umas manobras ali, né? E viver com qualidade, né? Tomar banho sozinho, pentear o cabelo, fazer sua comidinha, trocar de roupa sozinho aos 100 anos, isso é uma coisa maravilhosa. Se for para chegar aos 100 anos acamado, precisando de cuidador para dar comida, para dar banho, né? Não sei se vale a pena, né? Às vezes, até se for lúcido, né? Ainda dá para contar histórias ali para os netinhos, bisnetos, tetranetos, né? Ainda dá, mas o ideal é que chegue com
a máxima de qualidade possível, né, depois dos 100 anos. Tá bom? Era mais ou menos isso que eu queria passar aí para vocês, né? A gente não aprofundou tanto aí nos detalhes, né? Para dar um tempo aí da gente poder responder as questões, né? Volto a colocar aí que nós vamos ter mais atividades, né? Esse é o nosso pacote, vamos ter outras datas e nós vamos divulgar, tá? Eu deixo aqui o meu Instagram, onde eu tenho vídeos, tenho 3 vídeos falando de engasgo, né? O primeiro, eu falo uma parte teórica, o segundo eu falo da criança menor de 1 ano, né? E o terceiro eu falo da criança maior de 1 ano. Não falo de RCP nesses vídeos, que é a ressuscitação cardiopulmonar, que aí a gente precisa caprichar ali numa aula, é um pouco mais difícil, às vezes fora do presencial, não é fácil de entender o que a gente vai orientar, tá bom? Então é mais ou menos isso que eu queria passar aqui para vocês. Eu retorno aí para a Andrea, vamos tentar conversar um pouco aí nos próximos, nas próximas 2 horas que a gente ainda tem aí pela frente, né, Andrea? Isso, muito bom, Luiz, obrigada. É bem esclarecedor, vários elogios aqui no chat e algumas perguntas. Então, uma dúvida que a gente tem é assim, no engasgo por líquido, a Carla que pergunta, é válido fazer raio-x para procurar a broncoaspiração? Depende muito de cada caso, sabe, Andrea? O engasgo por líquido, normalmente a tosse é suficiente para desengasgar, né? O mecanismo da tosse, como eu falei antes, é o melhor recurso que a gente tem. Mas uma vez passado isso, né, se a criança está dentro do ambiente hospitalar, está com desconforto respiratório, né, então às vezes você pode fazer um raio-x para ver se existe, né? Então, isso aí depende muito de cada quadro, né? Agora, se a criança tossiu ali na frente da mamãe, estava mamando, né? Você sabe até mais do que eu. Às vezes o bebê está mamando e dá uma paradinha para descansar. Só que o peito não dá essa paradinha, né? O peito continua esguichando o leitinho dentro da cavidade oral, né? A boquinha fica cheia de leite. E a hora que essa criança vai retomar a mamada, né, que ela dá aquela primeira sugada, o leitinho que estava ali na boquinha cheia vai para dentro do pulmão e imediatamente ela tosse. A mamãe, o que tem que fazer? Só virar ela um pouquinho para o lado, deixar ela tossir, tossir, tossir. Se ela voltar ao normal, ficar feliz, estiver bem, fica por isso mesmo. Se tiver alguma dúvida, vá ao ambiente hospitalar, a um pronto atendimento, a uma emergência, né, para checar, tá? E se correr lá para o pronto-socorro, o pediatra que vai atender precisa avaliar se a criança tem desconforto respiratório ou não. Tudo depende do estado clínico de cada caso. A maioria das crianças é exatamente isso que o doutor Luiz descreveu, é isso que vocês veem em casa, né? Engasga, dá uma tossidinha, tá mamando bem, dá uma tossidinha, a gente coloca de lado, a criança termina a tossida e na mesma hora ela quer voltar para mamar, né? Então, esse é o que acontece na maioria dos casos e é isso que a gente vai só observar essa criança. A pneumonia aspirativa, eu acho que a Carla talvez seja da área da saúde, né? Ela vai aparecer, os sinais vão aparecer depois, né, cara? Então a gente vai observando se essa criança está mamando com tranquilidade e não está tendo desconforto, não precisa ir em pronto-socorro, não precisa fazer raio-x, né? Mas se ela evolui, se depois com o passar do tempo a criança vai ficando cansadinha, aí sim vale a pena, né, Luiz? Tem outra pergunta aqui que é em relação à força. Desse golpe aí que a gente brincou, né? Que não é carinho, mas a gente tem que também ter um controle aí da mão. Qual é a força do golpe para não machucar, Luiz? Tem alguma dica? Olha, primeiro, tem que causar impacto, né? Tem que provocar tosse, tá? A hora que você bater, né? Se você pegar uma pessoa normal e der uma pancada nas costas, você escuta fazer aquele barulhinho, né? Que o ar do pulmão, ele sai mesmo. Nesses vídeos que eu publiquei aí no Instagram, eu acho que dá para perceber direitinho a pancada, tá? Então é pancada mesmo, tá? Não é para ficar fazendo massagem ali, não, né? Eu já vi vários vídeos aí, mostrando na televisão, inclusive, né? Que fica às vezes fazendo massagem nas costas, não é nada disso, é pancada mesmo, tá? Agora, obviamente que depende do tamanho de cada criança para a gente entender,
qual é a força que eu vou aplicar ali. Mas eu acho que no vídeo dá para entender direitinho. Isso, nesse vídeo, eu até repostei seu vídeo no sábado, Luiz, então dá para ouvir esse barulhinho, né, que o doutor Luiz fala, e a gente sente a questão da desobstrução. E uma coisa muito importante que o Luiz chamou a atenção, se a criança está tossindo, se a criança está chorando, o ar está entrando e o ar está saindo. Então, é uma questão de manter a calma e saber que essa criança daqui a pouco vai se acalmar, né? A gente tentar ficar calmo e acalmar a criança, porque daqui a pouco a cozinha dela vai se normalizar, né? O sinal de alerta aí, a perda da consciência, a tosse abafada, esses sinais de alerta todos que o doutor Luiz Antônio colocou aí para a gente. Mais alguma dúvida, gente? É, a gente, como pediatra, né, que trabalhou um pouquinho de tempo na UTI, às vezes a gente fica assim, né? Menino, não corre com isso na mão, menino, não faz isso. Meu marido fala, você vai apanhar numa festa de crianças, você ficar falando com as crianças dos outros, né? Porque a gente não consegue, né, Luiz, ver as crianças fazendo alguma coisa, né? A história do balãozinho, de morder, porque eles estão ali, né, com os dentinhos incomodando, é a tendência deles. Mas a gente sabe que isso... Ou, às vezes, né, brinquedos como garrafinhas plásticas, garrafinhas de água e que soltam aquele plástico e que a criança vai atrás no carro brincando e a mãe dirigindo. Uma vez chegou uma assim lá no consultório, né, branca, que ela chegou transparente, aquela mãe, porque a criança vinha atrás brincando no trajeto lá para o consultório e engoliu um pedacinho do plástico do rótulo da garrafa de água. Então, criança precisa dessa supervisão, né? Então, esses cuidados na hora da alimentação são muito importantes. Uma dica que eu dou também é para a questão do BLW, né? Existem cortes, que são cortes seguros para vocês oferecerem esse alimento. Então, a família que já está decidida, eu quero fazer o BLW, existem documentos de posições da Academia Americana, da Sociedade de Pediatria, colocando um caminho do equilíbrio aí, que a criança, sim, participe ativamente da refeição, mas que os pais também tenham cuidado no preparo desses alimentos, com cortes que são adequados, com consistências adequadas. Consistência é muita responsabilidade para a criança aprender a comer só. Então, a gente vai ajudando, né, e cuidando dessa segurança. Para evitar, eles não precisam ter dentes para mastigar, né, Luiz? Eles vão mastigando com a gengiva, porque se eu for esperar para ter dente, não dá. Mas a gente tem que achar esse caminho do equilíbrio. Eu acho que as perguntas, muitos elogios, estão perguntando se vai ficar gravado, fica aqui no site da Sociedade, no canal do YouTube da Sociedade de Pediatria, depois essas aulas ficam disponíveis. E eu acho que então a gente encerra, Luiz. Mais uma vez, muito obrigada pela aula. Vamos seguir aí nessa programação. Queimaduras é um tema que a gente tem preocupado, né? Os colegas que trabalham no Agarran, que é a referência de queimados, com a questão do álcool a 70% novamente disponível nas farmácias. A gente, como pediatra, tem uma preocupação com a manipulação do álcool pelas crianças. Então, é a próxima aula, o próximo encontro com o doutor Luiz Antônio no dia 1º de junho. Nós esperamos vocês de novo aqui, tá? E, Luiz, muito obrigada pelo seu tempo, pelo preparo dessa aula e pela disponibilidade aqui nessa parceria junto com a Sociedade de Pediatria e com os pais. Obrigado, Andréia. Deixa eu só aproveitar aqui rapidinho para lembrar aí daquelas bolinhas de isopor, das miçanguinhas e também dos pedacinhos de esponja, né? Quando as crianças atacam as almofadas, às vezes elas colocam no nariz, né? Não vai levar obstrução de via aérea para o corpo estranho, como nós falamos aqui, tá? Mas vai levar obstrução nasal, né? Com o passar dos dias, de horas até dias, vai começar a apresentar secreção purulenta ali no nariz, de um dos lados, do lado que está obstruído, se colocou só de um lado, né? Porque às vezes colocam dos dois, né? E isso aí pode acontecer, né? Então, quando vê que o nariz está com secreção amarelada, purulenta, mas não está relacionado a um quadro viral, a uma gripe, a um resfriado, né? Então, dá uma olhadinha se não tem algum corpo estranho ali no nariz
que eles costumam explorar ali os buraquinhos, tá? Nariz, E no orelha, ouvido, no é, ouvido orelha também, também. né? Eles E outra lembram coisa que a bastante. gente tem que lembrar, esses foam, tem uns, né, que você, quando em contato com líquido, ou seja, ele aumenta do tamanho. Então, às vezes tem que ir lá no otorrino mesmo para fazer a retirada desse corpo estranho. Tá Então é isso. bom? Eu agradeço a oportunidade, espero, deixo aí o convite para todos que estiveram aqui com a gente, né, aparecer aí na nossa próxima data, tá? A gente vai estar sempre divulgando, né, podendo acessar o nosso Instagram, o Instagram da Andrea ou da Sociedade de Pediatria do Distrito Federal, né, onde a gente vai estar publicando sempre as próximas aulas aí desse nosso pacotinho de orientação, tá? Para pais, escolas e profissionais de saúde. Joia. E aí fica a lembrança no chat também da Escola Solidária, essa iniciativa tão bonita dos professores do Guará para as crianças da Estrutural de Santa Luzia. Elas estão precisando, gente. Estão aqui pertinho da gente, a gente tem visto isso. É, Brasília não tem esquina, mas a gente para nos sinais, a gente vê a quantidade cada vez maior de pessoas necessitadas. Então, quem puder contribuir com um pouquinho, com um poucão, com o que puder, né? São doações que vão ajudar as crianças e essas famílias nesse momento de dificuldade. Boa noite a todos, bom descanso e até a próxima. A gente se encontra por aqui. Obrigada, Luiz. Obrigada, Andressa, mais uma vez.